A Universidade Federal de Sergipe completou 48 anos de fundação no último dia 15. Para comemorar a data, foi preparada uma programação especial que começa hoje com um ato solene, homenagens a professores, ex-professores, técnicos administrativos. Cleber Macedo vai trazer os detalhes dessa programação para a gente agora, né Cleberton? Isso, o aniversário foi dia 15 de maio, 48 anos da UFS. Parabéns a todos os funcionários, professores, os técnicos administrativos, todos que fazem a UFS estão de parabéns. Estou aqui ao lado da pró-reitora de extensão da UFS, a Maria da Conceição Almeida Vasconcelos, pró-reitora. As homenagens já começam hoje à tarde. Bom dia. Hoje à tarde, às 17 horas, no auditório da reitoria, acontecerá a sessão solene dos conselhos superiores. Na qual serão homenageados técnicos administrativos, professores personalidades que contribuíram com o desenvolvimento da universidade a exemplo da professora Messi amargoto eu queria que inclusive a senhora falasse um pouco mais da professora Messi que vai receber uma medalha especial é a medalha do mérito universitário exatamente a professora Messi amargoto ela receberá a medalha do mérito universitário tendo em vista a grande e valiosa contribuição dela na área da saúde, principalmente na implantação do campus de Lagarto. A professora Messia contribuiu muito na discussão e operacionalização da metodologia ativa utilizada hoje no campus de Lagarto. Olha, e se tem uma coisa que a gente tem que comemorar, um, um dos motivos né, da comemoração de mais um aniversário da UFS é a interiorização. Da universidade. Quantas pessoas não precisam mais sair lá do interior onde vivem, em Lagarto, por exemplo, em Itabaiana? E já estudam lá na UFS, coisa que na minha época, né, não é? tem muito tempo, não, minha época, eu também não sou velha assim, né? Mas eu estudei na UFS e só tinha em São Cristóvão. Hoje em dia não é mais assim. Exatamente, a universidade se expandiu bastante na última década, principalmente com a implantação de vários campos no interior do estado, além da educação à distância também, que tem ampliado o leque de ação né, da universidade. Hoje nós temos campos em Lagarto, Itabaiana, Laranjeiras e, mais recentemente, Nossa Senhora da Glória com Campos do Sertão. Então, isso significa, de fato, uma ampliação das ações da Universidade e a sua contribuição com o desenvolvimento do Estado de Segípico. Teve um interior que eu passei um dia desse, eu vi um prédio novo da UFS, tem alguma coisa nova sendo construída, agora não me recordo qual foi o interior. em é, Lagarto tem, tem, tem sido bastante contemplado com as obras, muita coisa está sendo, tá sendo construída lá, principalmente em Lagarto, onde a gente tem ampliado mais a construção. Claro que Itabaiana também tem todo um projeto de ampliação dessas obras, como também serão iniciadas agora no, em Nossa Senhora da Glória com o campus do Sertão. Agora vamos falar ainda da programação. Tem orquestra que vai se ap apresentar. Não é a orquestra sinfônica, a Orce, mas é uma outra orquestra, é a Orquestra da UFS, né? Isso. Que agora o Ion Bressan, ele está no doutorado, é né? o maestro, mas tem alguém lá, lá no lugar dele, né? Exatamente, nós teremos no dia 30, segunda-feira próxima, às 20 horas, no Teatro Tobias Barreto, uhum. a apresentação da Orquestra Sinfônica da UFES, juntamente com o Coral, sobre a regência do professor Daniel Nery Nós convidamos a todos, a entrada é franca e é um momento de brindar a Sociedade Sergipana uhum. nesse processo de comemoração dos 48 anos da UFES. Então, só lembrando, hoje às 5 da tarde, no auditório da reitoria, não é isso? Exatamente, hoje às 17 horas, no auditório da reitoria, serão. Iniciadas as solenidades, que prosseguirão amanhã com outras atividades, a exemplo da homenagem ao professor Antônio Garcia Filho às 10h30 no Hospital Universitário e a roda de conversa com aposentados, servidores técnicos administrativos e docentes, que acontecerá amanhã às 15 horas na sala dos conselhos. Eu agradeço à Pró-Reitora de Extensão da UFS. Muito obrigado e parabéns também pelos 48 anos. Só lembrando, foi comemorado no dia 15 de maio, os 48 anos, e a comemoração mesmo, a partir de agora até o dia 30 de maio. Lidervan. Muito obrigado, pro reitora pela participação. Deixo aqui também meus parabéns a todos da UFS, né?